Fala pessoal, meu nome é Atila Felipe e resolvi gravar este vídeo para vocês para falar a minha opinião sobre o OpiniPix. Já tem 15 dias que eu estou utilizando este sistema, quero contar todos os detalhes para vocês, se funciona, como funciona, como você pode estar utilizando e como você pode estar evitando de cair em golpe. Eu quero fazer esse vídeo aqui o mais completo que você já viu aqui no YouTube sobre o assunto. Peço que você fique no vídeo até o final para você entender tudo, beleza? Para começar, o primeiro alerta que quero dar para você é cuidado ao adquirir o OpiniPix. Este OpiniPix, pessoal, já tem algumas semanas que ele está sendo divulgado. Muitas pessoas estão clonando a página de vendas oficial e vendendo por aí. Eu caí em golpe antes de adquirir, caí 3 golpes diferentes em 3 lugares diferentes, comprei no Facebook, Instagram e em outro site no Google, parece. Eu recebi o produto que não funcionava. Na terceira vez que eu fui adquirir, eu não recebi nem produto nem nada, o vendedor simplesmente sumiu. Enfim, tem que ter muito cuidado para adquirir o OpiniPix, ok? Eu vou deixar aqui na descrição para vocês, para estar ajudando vocês, o OpiniPix oficial, que foi o que eu adquiri, que está me dando resultados, que funciona de verdade, beleza? Ele tem suporte, garantia e tudo funcional. Bom, o OpiniPix, pessoal, é um aplicativo de renda extra. Ele funciona da seguinte forma. Existem grandes empresas na internet, como Amazon, Magazine Luiza, Ponto Frio, várias empresas grandes que precisam de avaliações de clientes. Precisam de avaliações para os seus produtos. Quanto mais avaliação, melhor. Se você entrar na Amazon, por exemplo, vai comprar um livro, você vai ver várias estrelinhas de 5 estrelas, vai tender a você comprar o produto. Então, isso ajuda muitas empresas. Empresas grandes estão pagando para que as pessoas deem as suas opiniões e avaliações. O OpiniPix é exatamente isso. Ele funciona como um meio termo entre a empresa e você, uma ponte entre os dois, fazendo com que você consiga opinar, avaliar grandes empresas, grandes produtos em troca de Pix, beleza? Em troca de dinheiro. Dá para você fazer uma quantia legal se você se dedicar nesse aplicativo. Dá para você ganhar uns 200, 300 reais por dia, que é o que eu faço, apenas com algumas opiniões e avaliações que eu dou. Então, todos os dias, ao acessar o aplicativo, vai ter lá uma lista com grandes empresas, como Amazon, como eu disse, ou os produtos dela, como TV, ventilador, ar-condicionado, o que for, e você vai dar a sua opinião, sua avaliação pessoal. Somente isto, avaliou, você já está apto a receber o Pix, ok? Então, cada empresa paga de um jeito diferente. Eu testei aqui nesses 15 dias, eu descobri que a Amazon está pagando muito melhor do que a Magazine Luiza, por exemplo. Na Amazon, uma avaliação está pagando cerca de 1 a 2 reais por avaliação. Uma avaliação. Na Magazine Luiza, uma avaliação está pagando de 20 a 30 centavos. Então, tá bem melhor avaliar na Amazon, porém na Amazon tem menos anúncios do que na Magazine. Aí cabe a vocês ficar atento todos os dias do aplicativo e opinar sempre, beleza? Então assim, dá para você ganhar uma renda bem interessante, uma renda até complementar ou uma renda principal para você que não trabalha, que é desempregado, dá para você conseguir. O OpiniPix, pessoal, ele é um preço único, você paga uma vez, ele é seu para sempre, tem acesso vitalício, ou seja, sempre que sair atualizações novas, você vai estar apto a receber. Então, é um aplicativo que nesses 15 dias que eu estou utilizando, fazendo todos os dias, tudo o que se pede, avaliando direitinho, eu fiz uma quantidade de dinheiro muito grande, mais de um salário que eu fazia na empresa que eu trabalhava. Então, recomendo fortemente. Eu vou deixar o link oficial aqui na descrição para vocês, o link onde eu adquiri, beleza? Qualquer dúvida que vocês tiverem, pode comentar aqui que eu ajudo vocês. Se gostaram do vídeo, deixa o like e se inscrevam. É isso aí, até a próxima, falou!